tomada direito. Alguém ajuda lá, porque eu tô filmando. Sim. Pega uma espátula de pizza. Mas é boa, boa essa televisão pra assistir a Renata Fã. Será que fizeram uma escada? Eu vi que ela tava meio assim. Será que saiu com a tchuca? Maria Santíssima. Súria. Gente, vai uma lá, corajosa, e a uma, mexer lá. Vai lá, Karine, e a Helena assiste a TV. Vamos puxar, vamos erguer agora. Vamos, vamos. Vamos ver de perto, Karen.